pessoal! Hoje estou aqui com a minha amiga e companheira de aventuras de compras, Maria Clara. E nós vamos comprar o que, Maria? Fidget toys! Claro! O que que são fidget... Falei certo, filha? Fidget. Eu não sei falar isso direito, gente. Fidget raros. São fidget que eu nunca vi na internet. Que a gente, eu amo. Que a gente nunca viu. Então a gente vai tentar procurar um raro. E logo na entrada tem esses aqui. Só que esses aqui não são raros, não, filha. Bom, esse aqui eu nunca vi. Coração. Ah, não. Esse aqui eu já vi. Ah, eu queria o coração. Esse aqui, gente, eu falo que não é raro, porque a gente encontra em todos os lugares. Meu Deus, olha que encontrei essas minhoquinhas que eu não sei o nome, mas é muito legal. Deixa eu ver. Ela escorrega da mão, ela é assim, gente, ela escorrega. Parece muito que isso vai estourar na minha mão, Maria. Mãe, olha. Ela escorrega na sua mão. Opa. Filha, mas qual é a função desses troços? É desestressar, papai. Ah, por isso que eu tô gostando de ficar... Ah, então eu estou estressado. Ah, filha, isso não é raro. Você mamãe, tem um desse. Eu nunca vi um desse. Não, você já viu, filha. A gente tem um desse. Não, mamãe. É um... Esse aqui, ele faz assim, é tipo... Ele gira. Mãe, eu nunca vi, então é raro. Gente, olha só o que eu encontrei aqui. É muito bom. Parece que tem farinha de trigo dentro, é muito bom. E eu nunca vi. Vocês já acham que isso aqui é raro, gente? Deixa eu pegar, Maria. Eu acho, porque eu nunca vi, é muito bom. É muito bom? É, gente, é bem fofinho. Não é? Pessoal, agora estamos em outro lugar e achamos uma lojinha aqui que vende... Olha! Fidget toys. Que tem? Algum raro, Maria? Acho que não. Não? Não. Aqui, gente, tem umas borboletinhas coloridas, filha. Tem do Mickey, ó, do Mickey. O que que foi, Maria? O que que você tá olhando? Olha, filha, gente, esse aqui tem na minha cabeça no Roblox. Olha o que eu achei. Isso aqui é muito legal. Tipo assim, é pra apertar e é muito... A gente tinha um desse, né, filha? É. Ó, tem aqui a gema de ovo, tomatinho, uma carinha, tem vários tipos de carinha. Tem esse aqui que é meio dourado, olha. É um porquinho dourado. Um porquinho dourado. Porquinho dourado da Índia. Pessoal, chegamos em casa. Agora eu vou mostrar pra vocês o que a gente comprou. Mas antes eu vou mostrar o que a gente já tem. Ô, Maria, cuidado. Gente, calma, o que a gente tinha antes das comprinhas era tudo muito básico. Esses cubinhos, essas bolinhas aqui, ó. Que são bem bonitas, mas assim, é comum, né, Maria? Tem esses cubinhos aqui que eu acho muito legal, que a gente abre de vários formatos, várias cores, né, Maria? Isso aqui é o que a gente já tem, tá, galera? Ó, que legal. Outro. E dá pra conectar eles. Dá pra conectar e fazer um bambolê, né, filha? Um monte de coisa. Temos também esses aqui, basicões. Esse aqui, então, é o mais básico de todos. É. Mas agora nós Infinitismo é mãe, então é bom. Explicado por que ela fez eu comprar tudo isso. Ela usou o spinner hipnotizante. É. Quer ver, mamãe, como funciona? Você quer comprar um poppet gigante pra mim? Sim. Eu vou ganhar um poppet gigante. Agora chega de enrolação e vamos pro spinner raro. Errou! Mamãe, é fidget toy. Ela fica falando spinner. É porque você me hipnotizou, gente. Eu confundi o nome. Vamos lá. O mais raro de todos. Qual foi, Maria? É, que a gente encontrou. O mais raro de todos. O que você falou, mãe? Eu preciso disso. Esse aqui. Olha, gente, eu vou explicar. Esse aqui é um quebra-cabeça de pop. Não é um quebra-cabeça, né? Mais ou menos. Você pode fazer um monte de coisas, ó. Olha, dá pra fazer várias formas, né, filha? É. Gente, isso aqui, na verdade, se chama um tangram. E dá pra fazer mais de...
Acho que dá pra fazer umas 30 formas diferentes. É muito legal, muito legal. Tem também o picolé, que a mamãe não resistiu e já deu uma mordida. Tem esse aqui, gente, gigante, que a Maria Clara sempre teve isso aqui. Ela sempre gostou de brincar com isso aqui, mas era do pequenininho. Dessa vez, a gente viu um gigante, gente, né, filha? Olha só, eu não sei porquê, mas isso aqui, se eu faço assim... Tipo, sabe quando você vai fazer clique na slime? Você vai fazer aqui, ó. Tem barulho de clique. Também tem um que eu achei muito legal, mas só vinha dois, então eu vou dar isso aqui de presente pra alguém. Essas guitarrinhas aqui, ó, eu achei muito bonitinho. Abre isso aqui, filha, pra gente ver. Uau, que legal! Ela consegue tirar muito descarregadinho. Gente, isso aqui é pra ser muito descarregadinho. Que nervoso! Sério, filha? Gente, sabe o que eu achei mais legal nisso aqui? É que ele come, daí ele faz tipo um botãozinho. A Maria vai botar uma bola de gude dentro. Ó, botei aqui, daí agora eu tô fazendo assim, ó. Dá pra ver a bola agora. Caiu! Entrou por cima e saiu por baixo. Ai, o que que você lembra, Maria? Gente, okay. Ó, tem também essa florzinha aqui, muito fofinha, que faz um pop, um barulhinho muito satisfatório. Tem esse carrinho que eu achei uma gracinha. Vieram essas duas cores. Agora eu vou abrir uma coisa diferente. Na verdade, ela é normal, mas ela só é diferente porque ela é gigante. A mola gigante. Uau! Olha! Será que ela cai da escada? Será? Deixa eu ver, me dá aqui um pedaço. Oh! Uau! Vocês conhecem o teste da escada da mola maluca? Você conhece, Maria? Eu conheço. Então vamos mostrar pro pessoal? Não esquece de deixar o seu like, se inscrever no canal e bora lá! Isso aqui é hipnotismo. Enquanto a Maria Clara brinca com a mola dela, que ela não para de brincar com essa mola, eu vou finalizar o vídeo mostrando as últimas coisas pra vocês. Tem esse... Qual é o nome dele, filha? A Baby Yoda. Baby Yoda, que poderia ser tudo verde. Gente, então, eu tenho um pouco de medo, porque, tipo, você tem que popar o olho. Imagina, pegar o olho no olho. Tem esse ursinho, que tem um pop muito gostosinho de apertar. É, esse, ele não é muito... Mas ele é o melhor de barulho. É. E o Among. E pra finalizar, esse olha, filha. Esse aqui vem numa florzinha. Eu nunca vi vendo indo numa florzinha. Então é raro, é? É. Ai, que bonzinho! Olha, gente, esse aqui é um bichinho que eu não sei. Parece um gatinho, filha. É. Não é fofinho de apertar. É. Isso aqui parece uma baleia rosa. Uma baleinha rosa, bem fofinho. Esse aqui eu acho que é uma lhama. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar o seu like e se inscrever no canal. Um super beijo. A gente volta com muito mais vídeo de... Fidget. É que eu não consigo falar isso direito, gente. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!